Em Curitiba, um criminoso confessou um estupro, mas foi liberado por conta da lei eleitoral. Já percebeu que não ajuda em nada? Não ajuda em nada. Outro caso aconteceu em Maringá, no norte do Paraná. O suspeito de ter matado um adolescente de 15 anos também saiu pela porta da frente, da delegacia. Por causa do quê? Da lei eleitoral. Ninguém pode ser preso. Então, vamos matar o mundo, tá? Tudo, né? É uma cachorrada. Isso é... é carnaval, né? Acho que nem no carnaval. Fernanda Batistella, você é uma salvação. Vamos lá. Pois é, Siqueira, foram duas situações revoltantes que aconteceram no Paraná. Em Curitiba, um homem confessou a prática do crime de estupro, mas está em liberdade. Isso porque existe uma lei eleitoral que impede a prisão de eleitores 5 dias antes do pleito, até 48 horas depois das eleições. A norma é determinada pelo Código Eleitoral 4737, de 1965, que só permite a prisão em casos de flagrante ou condenação, o que não é esse caso. Contra esse homem, há 2 mandados de prisão preventiva por estupro contra 2 irmãos gêmeos de 12 anos de idade que eram seus cunhados. Ele foi abordado por policiais militares e encaminhado à delegacia. De acordo com o boletim da PM, ele confessou que abusou das vítimas em datas diferentes por mais de uma vez e, quando foi informado acerca da legislação, deu risada e disse a seguinte frase em tom irônico: "Eu amo o Brasil", e foi liberado. Nome e imagem não foram divulgados para preservar a imagem das vítimas, para não expor as crianças, já que eram da mesma família. Direto do Paraná, Fernanda Batistella para o Alerta Nacional. Obrigado, Batistella. Graças à lei eleitoral. Vamos aplaudir, mas... o estuprador... já responde por 2 estupros, já, o estuprador. Ele saiu pela porta da frente, sabe o que ele disse na saída, rindo? "Eu amo o Brasil", tá certo ele. Pra mim, o maior besta, otário, babaca, é receber um deputado com a faixa. "Bem-vindo, deputado". Só quem vai é puxa-saco, baba-ovo ou funcionário da prefeitura que é obrigado aí. Obrigado aí. Receber deputado com honraria. Que é isso, rapaz? Ele é meu empregado. Ele é meu empregado. Lá vem o vereador. Abram alas, lá vem o vereador. Sim, o que é que tem? É um cidadão. Merece tanto respeito quanto eu também. O mesmo respeito que você me dá, eu tenho que dar a ele. Ponto final. Agora ficar, nossa, autoridade. Que autoridade? Autoridade no Senhor Jesus Cristo, rapaz. Soberano. Soberano é ele. Único. Que manda e desmanda. Não cai uma folha na terra aqui se ele não quiser. Mas, por causa de lei eleitoral, mandar um estuprador, réu confesso, com 2 estupros já nas costas, sair pela porta da frente, o cara chegar na frente da delegacia e dizer: "Eu amo o Brasil". O outro mata uma menina de 15 anos, sai pela porta da frente da delegacia. A mãe da menina diz: "É, ele vai voltar para a casa dele. E minha filha? Acabou. Aqui tem, na sua cidade tem. Quantos casos, né?" E continua assim. Mas a gente não pressiona, os caras fazem o que querem. Se a gente começasse a dizer: "Não, voto aqui. O senhor quer o quê? O senhor não muda, o senhor não faz nada para mudar?